Luiz Fabiano, ídolo do São Paulo, esteve presente no podcast de Pai para Filho, apresentado pelo Nilson César e Fausto Favara, e falou sobre o atual goleador do tricolor, Jonathan Calleri. E se você curte um bate-papo esportivo e quer ficar por dentro das melhores resenhas do mundo da bola, eu te convido a fazer parte do nosso time clicando em se inscrever. Aproveita e já deixa aquele like para fortalecer o nosso trabalho e apoiar a mídia alternativa. Lembrando que o link para você assistir essa resenha completa com o Fabuloso está aqui na descrição do vídeo. Para ele vai cair na conta, ótimo. Então não tem discussão. Não tem aquele amor pela camisa, amor pela profissão. Isso mudou muito da geração do Fabiano. Já era uma geração que pagaram bem na sua época, já antigamente pagavam nada, né? Mas deixa eu aqui uma pergunta. O Thiago Pissin pagou R$ 10 aqui para mandar uma pergunta. O cara tá pagando. Esse é o cara que mais representou o São Paulo Futebol Clube. Não me esqueço do jogo com a LDU. Luiz deixou um. Muito orgulho de você, Luiz, meu maior ídolo. Agora eu vou falar um negócio. Você vai fazer uma pergunta, mas antes eu vou fazer uma pergunta aqui. Eu vi uma entrevista do Adriano essa semana. Você viu essa entrevista, ele falando da Copa América? Eu vi. Ele falou, meu, eu e o Fabiano, a gente ia descer a borracha nos caras, porque os caras estavam provocando muito em 2004. Aquele jogo eu lembro, eu até falei pro Cubas, eu tava conversando com ele no caminho. Eu falei, meu, antigamente a gente dava muito mais importância pra Copa América. Aquele jogo eu marco como se fosse uma final de Copa do Mundo, aonde eu tava, o lugar que eu tava. Pô, aquele jogo foi extraordinário, né, Fabiano? Talvez um dos melhores da sua carreira na seleção. Por tudo, assim, por todo o envolvimento. Não, sim. Foi um dos jogos mais emocionantes, né? Que até 46 do segundo tempo tava perdendo. E eu e o Adriano já tinha combinado. Adriano, vamos provocando. A gente não vai deixar essa provocação. Vamos, né? Descer. Mas aí saiu o gol, aí desmoronou a Argentina. Que vi que tava narrando? Joe estava narrando. Com o gol do que Adriano. Que emoção, hein? Gol do Adriano. Gol do Adriano no final, né? No finalzinho. Eita, nós. Uma delícia. Foi. Os caras estavam zoando o Brasil pra caramba. Provocando. A torcida argentina zoando pra caramba. O Adriano falando que ia sentar a borracha, que você tava pilhadaço, os dois estavam malucos. Os argentinos deitando lá e, porra, delicioso. Gracinha, né? E aí, tá botando fé na seleção brasileira? Eu sempre vou acreditar na seleção brasileira, independente do momento. Da situação, eu sempre vou acreditar na seleção. Eu acho que a camisa do Brasil pesa, né? Em Copa do Mundo. Mas é aquilo, né? Ninguém ganha. Quais os dois favoritos, Luiz? A França. Ah. Eu, por ser brasileiro, sempre vou acreditar no Brasil, né? Mas eu acho que a França, a Bélgica deu uma caída. Não sei se. Se chega longe. A Bélgica é eterna promessinha. A Bélgica é. Alemanha. A Alemanha. Assim, o jogo da Alemanha. Mas essa molecada de Portugal é uma molecada boa de Portugal. É boa. Ganhou muita Copa. Por isso que eu falo. Não tem. Aqui a gente quebra o pau mesmo, eu e ele, porque Portugal e nada na Copa do Mundo. É a mesma coisa que nada. O Fabiano acabou de citar Bélgica. Você não Bélgica e nada na Copa do Mundo. Sai jogadores. Mas eliminado pela Bélgica é uma vergonha. Puta, aquela eliminação foi. Mas vergonha. Foi o que bravo. Ganhou a Bélgica com a melhor geração da história? Nada. Nada. Nós Copa somos pentacampeões do mundo. É tradição. Eu falo isso porque Copa do Mundo é um torneio de um mês. Que um grandão ganha. De vez em quando aparece intruso. Nas quartas, sim. Não, a Espanha, final, intrusa. Né? Ganhou em 2010. Mas a Espanha sim. Aquela geração que tinha do sim, Barcelona. Sim, mas a Barcelona. Foi uma bela geração e ganhou em 2010. Mas é intrusa, ficou. A Espanha, você era que jogou pra, lá. Era ter como sido é que nosso. Era o apelido lá? Fúria. A Fúria. A Fúria era um ventinho. Eu falava, aquilo é um vento. Essa Fúria virou um ventinho. Então não dá nada. Eu acho que o Brasil tem que ser eliminado por Alemanha, eliminado por Itália. Itália já não vai. Duas Copas seguidas. Que é isso? A Copa perde com isso, né? Ganha Euro e não vai pra Copa. Quem que perde com isso? Mais a Copa ou mais a Itália? Mais os a dois, Copa. Né? Mais a Copa. Ah, Itália é Itália, né? Essa... Você vê, imagina o Brasil não vai pra Copa? O que que acontece? Loucura. A Copa perde. Ah, não, sem dúvida, né? Sem Brasil não tem graça. Mas e o que que acontece aqui no Brasil? É. Os caras não foram em duas. É, Copa do Mundo, duas Copas sem a Itália. Fala. Isabel Matias. Ah, eu pulei. Não, mas eu vou depois eu falo. Ele falou fabuloso monstro. Aqui, ó. Leonardo Francisco.
Fabuloso, gostaria de jogar ao lado do Calleri. O que você acha do argentino? Boa. Bela. Eu acho que ia jogar um ou outro. É mesmo? É, não dá, no caso, né? Eu. Brincadeira. Não é brincadeira, não. É verdade. Não, mas o Calleri é um grande jogador, um finalizador. Ele sabe posicionamento da área, ele sabe estar no lugar certo, na hora certa para fazer gol. E parece até o Luiz Fabiano, tem... um certo Luiz Fabiano, né? A camisa 9 ali, tá com a mística, né? É. Ele tá... Joga sozinha, né, Luiz? Tá abençoada. Serginho, né? Luiz Fabiano. Só fera, França. É que você não viu, mas eu vi Toninho Careca. Guerreiro. Toninho Guerreiro eu não vi. Eu vi. Muitos lances do Careca. Nossa, Careca era fantástico. Careca é gênio. Careca gênio. França. Mas Francisco Senna de Souza. É. Eu aprendi muito com esse cara, bicho. Tá no Japão. Esse, tá no Japão, eu dando de bicicleta, dançando igual um doido. Vamos falar pra essa, o que tá acontecendo aí? Piradinho, né? O negócio dele, sabe qual é o negócio do França? Grande agora? Abraço. Vem aqui, Manoel, fazer uma pergunta. Vem aqui. O Emanuel é São Paulino? Obrigado por ter assistido. Aqui na sua tela final vão aparecer dois vídeos. Um que o próprio YouTube selecionou e outro com uma playlist especial com as resenhas mais engraçadas do futebol. Se você quer ficar por dentro das melhores entrevistas do esporte e ser notificado cada vez que um vídeo novo for ao ar, é bem fácil. Basta clicar nesse ícone de se inscrever e ativar o sininho de notificação.